Olá, esta é uma reprogramação mental para adquirir controle sobre a sua própria vida. Utilize este áudio todos os dias para ter um efeito mais rápido. Esta afirmação instala no seu subconsciente um comando de autopercepção, autocontrole e de consciência sobre as crenças limitantes, podendo desta forma decidir superá-las e desenvolver crenças que gerem na sua vida prosperidade em todas as áreas. Meditaremos 108 vezes a afirmação: tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Se concentre no áudio e na sua consciência e vamos começar. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem.
Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem.
Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem.
Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem.
Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Tenho consciência sobre os meus pensamentos e decido conservar apenas aqueles que me fortalecem e enriquecem. Utilize esse áudio todos os dias, que as vibrações de altíssima frequência possam tocar a vida de todos nós. Obrigado.